rapaziada, pra quem não sabe, esse é o piloto. Eu? Esse aqui. Mandaram junto também? Não, isso aí a gente roubou o seu pra poder abrir a caixa. Ah, eu falei pro Japa que agora o Jetta vai ser biturbo, né? Vai botar, vai fazer com o pound? Ah, tá, tem dois turbos dentro, hein? Dois? Não, aqui é a caixa que a gente tava usando. Ele é muito trouxa, velho. Que ele te enganou, tu sabe? É. Não, pior que não engana, não. É o kit juntas, parafusos. Me tira uma dúvida, na hora que eles tiraram, isso já era mão de óleo. Por que que já vem com óleo a turbina? Pra não enferrujar. Ah, caramba. Nada como alguém que entende, né? Entendeu? A 400, que agora mudou o nome, né? Agora não é mais viagem, agora é Alvionics. A 888, essa daí. Ela... A 300, ela... É um meio termo. A 400 eu achei muito grande, velho. Pra, seu carro, pra dar 300 por hora é uma delícia, só que, mano... Aí de baixa você perde, né? Pra caralho. O Felipe acelerou lá no Super, o bagulho demorava pra encher a turbina, se sentia, então, tipo, um delay da porra pro bagulho pra frente. Coletor. Com adaptação aqui, né? Pra flange do original. É tudo plug and play. É, esse aqui é o kit pro seu carro. A turbina é grande, hein? Ela é, agora não lembro, mas era tipo, sei lá, vai 0,36 pra 0,40, vai, alguma coisa assim. É que na verdade é assim, a turbina ela tem vários tamanhos. Então, por exemplo, só pra você entender aqui, ó. Ela tem a caixa fria, é um tamanho. Aí o rotor da caixa fria é outro tamanho. E aí tem a caixa quente, que é essa daqui. E aí tem o eixo, que é esse aqui. Então, tipo assim, você escolhe, você monta a turbina com tudo isso aqui. Então, por exemplo, você pode colocar uma caixa quente um pouquinho menor e um eixo maior. Então, tipo assim, dá pra você fazer ela, por exemplo, quando o pessoal fazia aqueles kits tipo K04, eles mantêm... Falaram pra mim que a K04 ela ainda vem um pouco mais de potência. Então, que na verdade, tipo assim... Tem que dar um trabalho mais no carro. Aí... O que que eles fazem? A K04 eles pegam tanto a caixa quente quanto a fria original... E só muda este rotor. Em alguns casos, por exemplo, a minha Audi eu mantive caixa quente, então, aumentei um pouquinho o eixo e rotor e aumentei a fria. Mas não, a caixa quente eu mantive igual, entendeu? Que é aquela que a TK alguma coisa, não é? Isso, a TK. Não, mesmo. Ela vem 270, 280 cavalos. Tá bom, né? Com essa aqui vai 300 e pouco, 220, 230. E aí, ó, aqui é a entrada. Entrada de ar. Você é ou não é? Ah, viado, só que eu não entendo, mas não. Ah, não é a entrada. Não, não é a entrada de ar. O que, que é aí? Alô? Na verdade é entrar por aqui, ó. Do filtro. Aí gira lá. E aí joga pra cá. Aqui é vai, vai a válvula. Ah, a válvula que dava o espirro vinha aqui a minha. Caraca. Só ficar aqui. É, você vai colocar ela de volta ou não? E aí aqui. Não. Porque assim, a válvula é eletrônica, né? Controla a pressão. E essa daqui também é uma válvula também que controla a pressão. Tá vendo que ela vem lacrada, pra você não mexer. Ah, mas a gente pode mexer, né? Pode. Não pode? A gente mexe, né? Porque ela abre e fecha isso aqui, ó. Mas eu não Nossa, por que que tá branco aqui? Também é lacre? É tudo lacre. É, sei lá, eu não queria passar de 4, 5 quilos de turbo. Ah, tá bom. Tá bom. Pode dar 6. 4, 5 quilos é... Tô andando de AP. 3,5 é bom porque não vai sobrar nada do motor e câmbio, eixo, nada. Vai virar um DS. É. O câmbio dele. Aí aqui ela tem lubrificação de água e óleo, né? As turbinas todas são refrigeradas a água e óleo. E começa a sair a fumaça é porque caiu óleo na turbina. É, normalmente, tipo assim, aqui, esse eixo aqui nesse miolo onde é lubrificado. Tem um rolamento e um mancal. Aí às vezes dá desgaste, aí isso aqui passa pra cá. Ou pra cá, né? Que é, a turbina tá indo pro saco. É. Que aí dá folga aqui, né? Eu tô pensando, primeiro agora vai ser, depois do turbo, vai ser colocar um freio melhor no carro. É porque o carro precisa parar, né? Botar 4 kg de pressão de turbo, mas não quer frear. Mas quem freia perde? Tô errado? Não. Errado, não tô.
Mas... mas depende, às vezes você freia em cima na hora pra, entendeu? Só pra não capotar. Não, é, mas, tipo, fazer a curva, me frear aí no, nos 25, entendeu? Fazer... ok. O... mas depois eu queria colocar o intercooler. Falou que dá diferença de potência, porque eu acho que o carro mantém uma temperatura ideal. Porque esfria mais. É, quanto mais frio, mais potência. O ar mais frio, condensa mais. Tem uma pressão maior. Caralho, eu sou mecânico, velho. É física. Você vai me contratar, velho. Quem paga aí pra cadeirante? Já bateu a cota de aleijado aqui da oficina? Já tenho, o Igor. Não posso fazer dois. Desconto do imposto. Não o... e sabe o que tá vindo? Vou até aproveitar no... pra te contar no, no ar vivo. Front lip que eu perdi, né? Saiu na estrada. A gente vai fazer um outro front lip que vai vir um pouquinho mais pra fora aqui. Tipo esse. É. É, no mesmo lugar, na PHNX. Eles fazem uns body kit muito louco. Aí a gente vai fazer o aerofólio novo, que eu vi na gringa, eles vão copiar. E um... e um, não sei como é que fala, um wheelzinho lá pra trazer. Um quê? É, a parte de baixo do para-choque, não é? É. Sim, seu nome. Um riozinho? Riozinho é foda. Os caras vão colocar um laguinho lá atrás do carro. Botar um beta separado. Por que você falou que meu carro tava vazando água? Não, porque eu vi aqui tudo marrom, mas isso é da outra vez. É, que sujou de água. Sujou de água foda, né? Mas caiu água pra caralho. De água muito bom. Bom, então agora você vai lá buscar os pneus, porque o cara tem o Corsa mais rápido do Brasil. Você vai lá trocar os pneus e aí trocar. Não, vou comprar, buscar só. E aí a gente. Enquanto isso eu já falei com o Pedrinho, ele vai chamar o João pra conseguir mais rápido. Sim. E aí eles vão fazendo... até acho que é o tempo deles irem terminar de almoçar, trocar e eu tô voltando. Então, eu falei com o Pedro se eu já podia sair acelerando, né? Não que eu vou pro autódromo agora. E, é sério, é verdade. E aí ele falou que não sabe se pode. Porque... teria que ver a configuração da injeção, né? Como que vai estar aí. Ele falou, na dúvida, vai de boa até Campinas, troca o downpipe, porque o downpipe tá de 2,5. Aí a própria Nova Race me ligou e falou, não, você tem que estar com de 3, senão vai travar demais. Exaustão. Só que não adianta muito, né? Porque tá com o abafador, do abafador não adianta muita coisa. Mas o seu lá traseiro já não é original, né? Não, é pequenininho. E o do meio tem ainda? Tem. Pra tirar? Os dois pequenos. Tá, mas trocou os dois? Troquei os dois. Não, então não. O downpipe original tá ali, ó. É aquele. Vou colocar no SI. O downpipe? Não, não vou colocar no SI, vou colocar dentro do SI. Vou guardar no SI. Cara, os motores não, é diferente. Estão de casa, e aí não tem onde mais colocar. Entendi. Aí eu tenho que trazer, eu trouxe já o para-choque do SI, aquele para-choque do SI. O novo. E o downpipe, vou colocar dentro do carro e deixar lá, já o carro não tá parado. Entendi. Bom. Então vamos à obra, mão à obra. Obra. Eu sei que seu carro é de track day, mas vamos levar os dois carros lá no carro. O Corsa? Fazer o quê? Carro não... na arrancada, fazer o quê? É, porra. Não... levantar que nem ele. Caralho, mano. Puta humiliation, velho. Seu carro não consegue andar 300 metros, 300 metros? Consegue, mas... é... não, não é, é pra isso, né? Mas só pra poder falar que eu ganhei de você alguma vez corrente. Faz sentido. Que mas cruzão. Na descida a pé também você vai ganhar. Interlagos é descida, arrancada. Eu não vou almoçar antes que esfrie minha comida. Rapaziada, esse vídeo aqui, a ideia é realmente ser mais técnico pra vocês aprenderem as coisas que eu também não, eu não sei. Então eu também tô aprendendo. E aí a gente descobrir as coisas juntos. Agora eu vou parar pra comer meu estrogonofe. Nossa, tá escuro. Tudo, nossa, né? Irmão. Ela é muito claro. É sempre assim. E aí vai. A gente volta pra mostrar as coisas do carro. Demorou. Tá, obrigado. Né, do motor. Agora vamos começar a desmontar. Vai jogar tudo pra fora. Vai jogar tudo pro alto. Vai virar aspirado isso aqui. Vai o motor. Ele vai tirar o motor. Se ele concordou, porque tá certo. Você é um imbecil. E olha que eu não entendo de motor, velho. Não, você não entende nada. O seu outro motor tá ali, ó. É, eu vou tirar o meu auto e vou botar 1.0 de polo. É, vai ser 1.0 forjado, né? Forjar o polo. Só seu amigo. Que amigo? O Ale. Ah, nossa, o Ale. Ah, velho, o Ale é o cabaço. Pilota para um caralho, gosta de acelerar. Ao invés do cara pegar um carro que dá pra quebrar, não. O cara me pega um carro de trabalhar pra ir levar na consulta do médico. Hortifruti. Tomar no cu, cara. Eu vou começar desmontando o intake do carro.
que é onde entra o ar, pra tentar livrar um pouquinho pra chegar na turbina. E a turbina fica bem atrás do... Fica aqui embaixo, debaixo dessa chapa da turbina ali. Nossa. É um pouco de trabalho, né? Quase nada. Então, são 3 dias de serviço. Da outra vez foi trocar o... Já trocou o óleo do câmbio, demorou 2 dias, né? É, então. É, agora... Ó, a gente tá numa briga. O Pedro falou que é bom não acelerar até fazer o mapa. O Simon falou que provavelmente não tem problema. É. Porque a injeção vai cortar se der algum problema. É, pra injeção cortar. É, pra cortar, né? Não que vá. Ah, mas não vai passar de 2, 3 quilos de pressão, né? Tá tranquilo, né? 3 quilos e meio. Eu ando, o Jet acho que anda uns 6, né? Qual o tamanho do seu bolso? Ah, ele tem 4 e ele nem usa. É do tamanho de pau de japonês. Quase nulo. Vai se fuder. Tá parecendo o motor do Ale, não tem? É. Pode falar na câmera. A gente só te dá trabalho, né, velho? Porra! Esse aqui é um dos mais chatos. Mano, foi o Johnny que trocou o óleo do câmbio do motor lá, da última vez. Passa rapidinho, né? Tipo, 15 minutinhos, não foi? Não, 15 minutinhos de foi vídeo? Foi 15 minutos de vídeo. Então. Rapidinho, pô. Ó, rapaziada, ó. Já desmontou a primeira parte aqui do intake. Aqui já é a primeira parte da turbina. Vamos ver se vai dar muito trabalho, eu acho que vai. Um fato curioso aqui do carro da Lê, é bom que ele nem usava o carro pra pista não, o pneu tá tranquilo aqui, ó. Tá novo. Rapaziada, ó, pra quem não sabe, a gente tá na West Zone. Sempre, qualquer manutenção de carro, a gente traz os carros todos aqui. Seja o Civic SI, vou mostrar pra vocês, ó. O Civic SI que tá parado bem ali, ó. A gente trouxe o para-choque, trouxe algumas coisinhas e eles têm um cuidado gigantesco com os carros aqui. Então, a gente confia muito neles, a gente só joga o carro na mão deles e fala, mano, a gente tem esse BO. Se vocês quiserem trazer um carro, traz na West Zone, tá marcado aqui embaixo. Lembra que a gente tinha comentado que o lip tinha saído, rapaziada? Essa parte aqui de cima, não sei se dá pra ver. Enfim, essa parte aqui caiu, veio por baixo, arrancou o para-barro, ó. Essa parte que tá solta aqui do para-barro arrancou, tanto que tava pegando pra caramba, aí a gente deixa meio assim pra não pegar tanto. Aí, quando caiu, ó, arrancou dos dois lados. E essa parte aqui do lip pegou um pedaço do neon, arrancou o pedaço do neon, olha isso aqui. Inclusive, JDM Solutions, LED Solutions, a gente quebrou uma parte do neon que você montou aqui, mas depois a gente vê isso. E por enquanto é isso, vamos ver como que ele vai. O Johnny, o monstro aqui, ó, vai trocar a turbina. Ele chegou como? Ah, viado, você anda, eu não. Tá. Qual é a diferença de você andar e não andar e o carro tá em cima, velho? Porque você levanta, ô imbecil! Dá licença, então, vai embora. Dá uma caminhada, vai. Cadê a turbina? Ah, a turbina tá aqui, ó. Pra todo mundo, não mexe no sensor da frente. Agora sim. A felicidade dele. Mas fala, ia ficar bonito, velho. O furo ali? Não. O furo ali. Tá, eu vou conseguir soltar uma porta. Ah, agora eu entendi, é porque não tem a porra do sensor. Ô, tinha, mas ele perdeu, né? Tá marcado, tá? Só pra avisar. Pra caralho. Olha lá. Tá, ah, lógico, o bagulho é mó alto. É airflow. 10 no Pix pra você falar. Airflow. Tá legal? Ó! Ó o Pedro fazendo força, ó. Leilão do bagulho, mano. O lá já tirou o escapamento. Escapamento. Downpipe. Downpipe. Da nova Racing, quem quiser um downpipe, mano, com preço muito bom. Compra no downpipe, ou na nova Racing. Esse aí eu paguei acho que 800 e pouquinho. Só que esse é de 2,5, a gente vai passar pra 3 amanhã. Pra quem acompanha no Instagram, às 5h40 da manhã eu postei. Da hora, não consigo dormir porque eu tô ansioso pra trocar a turbina. Aí agora que são 3 horas da tarde, bateu que não dormi. Mas bateu forte, nossa. Tá morrendo, Demi? Ah, morrer eu não morro, né? 2 tiros no mato não vai ser uma noite sem dormir. Mas dá cansaço, né? Tá. Que droga. Sei que tava dando certo. Que droga. Ele tava enrolando aqui pra montar o Jetta só pra você morrer logo, tá ligado? Olha isso. Amor incondicional pelo jeito. Se você morrer, nós faz
cortejo com o carro? É cortejo? Vai fazer uma rifa. É cortejo que fala quando vai levar o caixão? É, vai colocar o caixão em cima do Jetta. Isso aí, tá vendo? Mas qual é a roupa já que você quer aí? RS Performance. Eu tenho que manter o contrato até quando eu morro. É mesmo? Cara, imagina a camisetona, narizão entupido de algodão. Nossa! RS Performance. Puta, aí vai ser foda, hein, mano. Agora sim, né? Agora vai. E pra tirar a turbina, vocês vão tirar por cima ou por baixo? Por cima, que acho que ela sai. Tiraram o downpipe. Só vai desenroscar dali. Ó, se equilibrando no canhão. É, parabéns, cara. Você acha que é só mecânico, só? Várias especialidades, né? Chegou o hobby, só. É, rapaziada, downpipe. Dando uma varrice, já conseguiu tirar aqui bonitinho. Agora é mais tirar a turbina antiga e colocar a nova, mas tá dando trabalho pra caralho aqui, velho. Né, Pedro? Pedro tá feliz trocando a turbina. Segunda-feira. Já começou a semana. Começou assim a semana. Depois de 15 minutos de trabalho, né? É, calma aí. Agora é mais 15 minutos só aqui. Comer aí, acho que vai sim. Essa porra dessa mangueira aqui era bom tirar, mano. Tá saindo da jaula, ó. Nasceu! Nasceu, filho. Tá porra, nossa, nem sabe que tá tão alto. Tamanho assim disso, velho. É parecida, né, com a outra. Ou não? É pra ser praticamente igual, né? Só pra mudar a parte de dentro, que não dá pra ver direito. Ah, entendi. Olha lá, uma do lado. Isso aqui é original, isso aqui é igual, só que fuçada, né? Nossa. Agora é pegar essa mangueira que tá aqui, os sensores, essa luvinha aqui, passar tudo pra essa turbina. Eu também dou outro, né? Esse rotor aqui. Uhum. E esse é maior. Por isso que ele aguenta mais, né? É, por isso que vai pegar, encher mais pressão. Você acha que dá mais ou menos quanto tempo agora pra vocês fazerem isso aqui? Mais tipo 15 minutos. Mais 15 minutos. Ah, 15 minutos? Tá tranquilo. Também levanta um pouco que eu consigo mandar ele pro escanteio. Tô... 15 minutos. Ô Pedro, sabe que o cara acabou de falar no vídeo? Eles estão terminando, foi os 15 minutos mais rápidos da minha vida. Olha, até a chave até caiu, viado, da mão. Nem medo pra acertar a bochecha. Nossa, mas você ia tomar um murro na boca se ele ouvisse. Não, mas o Johnny tava fazendo essa piada também. Dos 15 minutos. Que a galera no último vídeo lá trocando o óleo achou que foi 15 nossa, minutos, né? Nossa, rápido, 15 minutinhos só. É, tranquilo. No máximo. 72 horas pra trocar. Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa. É que tem óleo só sobrando, eles lubrificam, né? Deve ser isso. Ó, dá pra ver daqui, ó. Ou você não vai pegar todo. É? Ah, tá tranquilo, né? Não vai. Não você é tão idiota assim. Ou você não vai pegar todo, cara. Não é? É muito trouxa. Tu chegou aqui. Meio dia e meio? Não, 11 anos. 11 horas, 15 minutos, então agora deve ser o que? 11:15 mais ou menos? Exato. 11:16. Já posso acelerar o carro? Você falou que nem ia acelerar, que ia esperar o mar. Já queimou, já parou de sair lá atrás do mar, já parou. Pode ter funcionado, DB, ó, tá vendo que tá ligado? Tem lenta, já é um bom começo, né? Tá no D?
Tá não, né? Tá? Tá bom. Porque o carro é muito forte, hein? O carro tá esticando as pernas, lá. Dando umas voltas só pra aquecer. Sai da minha vida. Oxi! Não, por que que a roda começa a prender sozinha? Eu acho que ela tá na engatada no D. Não, ela parou. Bateu um ar? A roda? Ela parou agora. É, eu vi. Parou? Agora ela tá andando, girando. Aí. Parece que tá mais barulho. Eu vou descobrir agora voltando, né? É, um pouquinho de trânsito vai observando, pegar. Né? Vai observando. Não mete o pé de uma vez, sabe? Vai cuidar. Se meter o pé, eu fico tranquilo. Tem risco não. Duvido, duvido. Ele não entendeu. É. Inocente. É. Meter a mão então. E é isso. Vou fechar aqui. Finish. É hora de dar tchau. E aí, ô? Oi, tudo bem? Bora, viado, puxar o carro.